Meu irmão já foi. Já foi. Derrubei dois irmãos meus já no chão. Só falta os caras do escudo ali. Falta os caras do escudo aí que estão vindo. Dois, ó. Tem dois, tem vindo pela direita. A arma não tem mais alcance. Não tem nada. Ele por trás agora. Eles estão subindo ali. Nossa, um virou farofa aqui. E eu quase virei também. Do lado, MJ. Vamos salvar. Nossa, morteiro. É, pelo visto, vou fazer hora extra. Morteiro, tô morteiro, mano. Morteiro! Me revive! Tá atrás aonde? Boa! Boa, campeão! Temos muito o que fazer hoje! Vamos lá? Aquela torreta da esquerda eu acho melhor botar mais pro meio, cara, porque aquela tá sendo inútil, não acho? É. Até porque o pessoal tá vindo mais pelo meio, né? Aqui tá lá na ponta lá. Os caras estão vindo mais pelo meio, né? Chegou mais na vida. Agora chegou o Capitão Gancho. Agora os caras vão vir pela esquerda agora ali. Olha os stickers, hein? Tem stickers, hein? Cadê? Cara, esse aqui do lado. Eu fui falar pra vocês e acabei eu caindo. Que legal. Era que eu tô indo, né? Ah, caí quando eu tava indo. Olha o zap de zumbi ali. Ah, caí. Eu caí. Sai daqui dentro, vamos sair daqui dentro. Eu tô escondido na casinha. Tô escondido na casinha aqui, que eles não entram, os zap de zumbi ali. Os ah, caí dentro da casinha agora, sabe o que eu falei? Só o bot, é o bot que tem que salvar aí. Não salva nós, bot. Na casinha caída aqui. Vou te ver aqui. Boa, Bolt, te amo, Bolt, nunca critiquei. Isso. Bolt do canal. Nossa, Bolt do canal seria mais burro. Superaqueceu.
cara vindo por trás. O cara vindo de ré pra cima de mim, ele quer que eu encoste ele, eu acho. Ah, eu não vi, foi mal. Foi mal. Tem uma aqui. Não, que é Hammer Bros. Eu não vi que era tua. Acho que tem arma aqui, por exemplo. Eu primeiro. A retro aqui. Tá caçando ali pra ver se tinha. Uma 10G recupera essa cidade. Vocês me deixam impressionado. Cai, você cara, poderia considerar voltar lá e lutar. Eles estão. Vamos ver. Campo americano? O míssil Lightmass estava pronto. Precisávamos encontrar Karn, colocar o sinalizador perto e disparar. E onde estava Karn? Bem, Omega derrotou suas semeadeiras no museu. Acho que ele queria cuidar daquilo pessoalmente. Sabemos que o Grump Malvadão vai estar no museu. Loomis anunciou que vai mandar os Gears da cidade para o museu. Deve ser uma armadilha. Deixa eu retroquei, Felipe, você que gosta. Nossa, eu tô com uma escopeta nova. Isso aí anda no grupo.
fala, cara. Isso! Não canta aqui, não. Porteiro! Atenção! É um long shot aqui onde eu tô, se quiser. Onde eu tô? Nossa, passou, tirou cera da orelha agora o tiro que eu vi. Vou botar long shot aqui. Saiu, eu tô no grupo e não consegui. Ah, apareceu, aleluia. Parece que ele se despedaçou. Ou é impressão minha? Quem é que é malandro? É uma conquista, 20G de Aftermath. Quem é malandro? Diziam que os Grubs eram monstros estúpidos, mas o que eu vi hoje, eles não são burros, são metódicos. Eles sabem o que estão fazendo. E Carne é mais esperto que metade do nosso alto escalão. Você não me viu? Hora de ir, neném! Nós estamos saindo, Kilo! Paddock, espero que essa coisa de vitória não... Você sabe. Não esquenta. Quando a guerra acabar, podemos continuar tentando nos matar como gente normal. Eu tô com uma lança normal e a lança retrô, filho. Cuidado com a vira, idiota! Eu tô com uma lança normal e uma lança retrô. Tem granada aqui em cima, meu. Eu peguei que tava assim. Vai ter que fazer hora extra, bicho. Stickers! Vou morrer. Puta, filha da... Stickers, eu atirei em três stickers, os três explodiu e matou ele.
Nós estamos saindo, Kilo. Escorrosa. Pedra. Coisa de vitória, não. Você sabe. Não esquenta. Quando a guerra acabar, podemos continuar tentando nos matar como gente normal. Já retrô tem aqui, Felipe. Oi? Vou ter que... Eu vou jogar... Eu tenho que... Nossa, a gente tá terminando 360 agora. É, agora depois nós vamos jogar o Ultimate Edition, que é o remake do 1, né? Vou ter que jogar o 4 ainda depois. Estamos jogando na sequência. Olha aí. Aranha. Esse é o bicho mais chato. Sticker tac. Dividam-se. Dois para a esquerda, dois para a direita. Vamos embora. Armadilha de balestra. Tá onde? Bota onde essa outra aqui? Subindo outro, eu tô atirando nele. Tá subindo mais dois. Mais uma de machadinha. Olha eles aqui então. Outro, outro, mais um. Mais outro. Dois agora ainda.
Aí vem aqui, cara. Que cheiro. E daí outra, machadinha. Peguei. Tem uma armadilha de balestra aqui em cima. Foi divertido. Mas precisamos ficar longe dessas patrulhas. Como coloca? Podemos chegar a um telhado se formos por aqui. Ó, aqui. Obrigado. Tô com a armadilha aqui, ó. Como é que coloca ela? Como coloca? Pega no chão aqui, vocês. Pega aí, vocês colocam aí. Ah, eu não sei. Eu botei, apertei tudo quanto é botão no cu. Ó, abro só na brisa aqui. Os bichos sabem que tem que vir. Bot, nos ajude com a porta. Bem na hora. Ah, olha só. Acho que somos o assunto do dia na Grimlandia. Proteja o bot enquanto ele hackeia a porta, aquilo. Uber! Um gordão aqui na frente. Tinha. Dá um long shot aqui que eu vi. Matamos três com a lança retrô, já é um recorde. Tem munição zerado. E aí, voltei pro jogo. Essa magia.
Bloqueie aquilo. Caminho livre até o telhado. Olha a mira, cara! Alguém viu meu nome por aí? Naquele dia, a cidade velha parecia deserta, embora não tivesse sido evacuada adequadamente. Para onde foi todo mundo? Agora descobrimos. Para os telhados. Pensaram que seria seguro. Pensaram errado. Guerra civil. Tanto faz para os Grubs. Nessa guerra, não importa. Isto não é uma guerra. É um extermínio. Eu tô sem munição mesmo. Qualquer coisa que vem... Long shot. Tô com um shot. O cachorro tá com fome. Ver! Alguns velhos amigos vieram nos visitar. Está vazia! O meu filho lá convidou pra jogar o Roblox e disse que achou um modo Pokémon Go. Não. Nossa, esses caras no chefão do 13 incomodou nós, hein, Felipe, esses drones aí de... Do além. Drone do além. Foi mal. Não. Vou jogar um litrão gol hoje. Alguém fez um strike ali. Atiraram no drone, o drone caiu em cima do bicho, o bicho morreu. Era o sinuca ali, jogaram o drone explosivo em cima do bicho, ele morreu. Eu não vou sentir sua falta.
Estou com a impressão de que estamos sendo caçados. Acho que Carne ofereceu um prêmio por nossas cabeças. Agora que eu preciso dar pra um shot, eu tô sem munição. Peguei os drones por trás, hein? Maldito museu! Ninguém caiu. Carne mandava seus melhores grubs. Eu estava começando a pensar que ele tinha medo de nós. Você joga a bala pra cima e bate que nem a cama. Foi de beisebol? Quero munição! Beleza! Tô sem munição! Faz barulho, tem gente dormindo. Os dois tios estão dormindo no passado. Aqui em cima tem tiro fatal e morteiro. Em cima de outro tiro fatal e morteiro. Lançando granada! Deixa eu só responder um negócio. Dois lá em cima. Preparado para tirar.
nós. É isso aí. Vamos, Kilo. O museu está perto. Rápido! Estávamos perto agora. Só lamentei ter que sacrificar o bot para matar Karn. O baixinho nos ajudou muito, mas tínhamos um dever a cumprir. Não podemos segurá-los para sempre, controle. Precisamos da evacuação. Trabalhando nisso, sargento. Estamos feridos, controle. Por que não manda o Raven do Loomis para cá? O coronel Loomis está se preparando para liderar o ataque ao museu, sargento. Eu achei errado que eles voam, cara. Tô louco pra soltar o míssil na cabeça. Puxa. Preciso de ajuda. Derrube o campo. Como não desmuta? Eu tava te escutando. Gente, o fim está à vista. ODG, estrela ascendente. Tchauzinho. Encerrar aqui, galera. Eu vou encerrar aqui, MJ. Valeu pela jogatina, hein? Amanhã eu vou jogar mais um pouco. Amanhã, se quiser jogar. Beleza, valeu pela ajuda aí, né? Olha só, que beleza. Mais tarde eu volto, mas eu vou voltar com outro jogo. Eu vou jantar e depois. Qual é o nome mesmo? Jack. Valeu, falou. Não, não, não. Valeu, MJ. Detroit. É um nome péssimo. Tempo. Let's go.